mãe grita demais, pô. A mãe é pra gritar, mano. Ela foi correr, massa, pô. Primeira vez que eu vejo a notinha reestourada. Cara, essa porra atrapalha a visão do cara com sua porra. Drogos é errado. Pode jogar aqui. Não sei se eu usei certo. Usei errado. Ah, não. Viagem da porra, essas estrelinhas repulando da nota, meu. Primeira vez que eu vi isso jogando no PC. Tá aí, a cena infecta. Valeu.